Meus amores, hoje eu vou começar a gravar pra vocês o vlog do meu aniversário. Hoje é dia 11 de maio de 2023, nasci nos anos 2000, então estou fazendo 23 anos. E aí eu queria mostrar pra vocês o presente que o Daniel me deu de aniversário, que ele fez uma surpresa. Ontem eu saí pra jantar com uma amiga, pra gente tomar uns drinks, comemorar meu aniversário também. Aí eu cheguei em casa, ele tinha deixado meu quarto todo com essa caixa aqui, cheio de corações pintados à mão, gente. Olha que fofura. A pessoa pinta o coração à mão. Olha aqui, tudo à mão. Cortado à mão. Fala sério, gente, que coisa mais linda. Adoro essas coisas. Aí ele preparou uma caixa com tudo que eu mais amo. Então, todas as guloseimas que eu gosto. Bis, Snickers, sonho de valsa, ouro branco. Esse chocolate aqui. Aí ele fez essa caixa. O início, o recomeço e as viagens. Olha que legal, gente. Esse ano faz 10 anos que eu conheço o Daniel. Conheci ele com 13 anos. Que especial. Eu amo. E a caixa tava escrito assim: eu te amo. Fala sério. Essa letra eu acho que é dele também, que ele tem uma letra linda. Fala sério, gente. Que fofo. O último romântico do mundo. Eu amei. Tava tirando aqui pra guardar, mas eu falei, ah, não, vou mostrar pras meninas, porque eu achei uma graça, assim. Fofo, gente. Fofo, fofo, fofo. Meus amores, meu aniversário hoje, dia 11 de maio. Eu nasci nos anos 2000 e eu tô muito feliz, gente. Eu adoro fazer aniversário. Eu tava super desanimada antes. Eu sempre fico. Todo ano eu falo, ah, eu não fico assim. E aí eu sempre fico. Aí chega no dia, eu adoro comemorar aniversário, gente. Todo ano meus pais fazem café surpresa pra mim. Vou mostrar pra vocês que eu tirei fotinho. O Daniel ontem fez surpresa pra mim. Ai, foi super gostoso. E hoje, meu dia de aniversário, eu tirei um dia. Era pra ser um dia de folga, de trabalho, assim, de gravar publicidade. Mas minha assessora acabou de mandar mensagem falando que apareceu um trabalho muito legal e que eu tenho que gravar hoje. Mas tudo bem, vou levar vocês junto comigo no meu dia pra vocês aproveitarem junto comigo, verem mais ou menos o que eu vou fazer. E vou ver se eu gravo amanhã também e gravo sábado, porque eu acho que sábado nós vamos pra Campos do Jordão, eu e o Daniel. Eu esse ano não quis me dar nenhum presente, né, porque meu maior presente esse ano, né, vale por todos, que foi meu apartamento, então eu tô na função. Mas queria fazer algumas coisas pra me mimar, que eu gosto bastante. Então comprei umas roupinhas na Zara, inclusive já estou usando uma calça nova que eu comprei. Vou mostrar pra vocês minhas compras na Zara. Hoje eu vou no spa, aí eu vou pra Campos do Jordão. Mas assim, tudo nessa pegada. E aí eu vou no salão também hoje fazer uma escova no cabelo. Então hoje vai ser um dia mais tranquilo e eu tô super feliz. Então agora são mais ou menos 1h10, eu tenho salão 2 horas, salão não, spa 2 horas, vou fazer uma massagem porque eu tô com uma dor nas costas, gente, que não é brincadeira, sério, tô com muita dor nas costas, tomei um banho agora, deu uma melhorada, aí eu vou fazer uma massagem relaxante, depois eu vou no salão e vai ser mara. Vou compartilhando tudo com vocês e vou ver se antes disso aí eu consigo mostrar minhas comprinhas da Zara pra vocês. Se eu não conseguir mostrar agora, eu mostro depois que eu voltar. Gente, saí de casa atrasadinha, nem consegui mostrar pra vocês meu look, nem as comprinhas da Zara, mas cheguei aqui no spa. Vou mostrar um pouco pra vocês, se eu conseguir, no meu dia aqui. Ai, tô conseguindo fechar a bolsa. Mas é isso, tô animada, gente. Massagem de pedras quentes, bem chique, bem delícia.
Olha, fui lá na massagem, depois eu mostrei pra vocês que eu realmente relaxei, eu dormi na massagem, mas aí eu vim direto aqui pro salão, cortei o meu cabelo, não mostrei pra vocês, mas eu cortei o meu cabelo hoje, não retoquei a franja, né, o corte da franja, e eu amei, gente, o resultado. Mesmo corte de sempre, a frente mais picada e atrás mais reto, pra dar mais volume pro meu cabelo. Fiz uma escova e agora sim, tô me sentindo plena pro meu aniversário, mas agora eu vou sair daqui, vou pro shopping pra gravar um trabalho. Aí eu vou mostrando pra vocês. Cheguei agora aqui no shopping, gente. É, preciso gravar um trabalho que já tava meio que programado, só que eles deram a certeza hoje de manhã pra minha assessora, pra Bia. Então, nós vamos o quê? Nós vamos trabalhar. Porque a gente não nega trabalho. E também porque é uma coisa mais tranquila pra fazer. Já é uma marca que eu trabalhei, já é uma marca que eu conheço. Enfim, tudo isso é importante na hora da gente analisar, na hora de fechar um trabalho, né? E aí, eu vou só agora passar um pouquinho de batom e eu vou sair pra fazer isso. A minha tia tá aqui no shopping, aí acho que eu vou tomar um café com ela depois. Eu comi lá no salão um pão, é um lanche natural de salame com queijo branco. Eu estava verde de fome, mas eu ainda estou com fome. Eu sou aquela pessoa que, assim, eu não posso deixar a fome apertar tanto, porque daí eu quero comer tudo que tá na minha frente, entendeu? Então eu tenho que dar uma controlada. Acho que eu só vou dar uma retocadinha no pó. Aí hoje eu ia fazer um café lá em casa, só que minha mãe não tá se sentindo muito bem hoje, então não vou, né, fazer. Às vezes a pessoa quer ficar um pouco mais tranquilinha e tudo mais, porque de fato mesmo eu vou comemorar meu aniversário amanhã com os meus amigos. E como eu falei pra vocês, acho que no sábado eu vou pra Campos de Jordão com o Daniel. Então hoje mesmo eu só ia fazer algo tranquilinho assim. Mas hoje qualquer coisa eu saio pra jantar com o Daniel, alguma coisa assim, bem de boa. Ontem eu saí com a minha amiga também pra gente tomar drink. Vai ter muitas comemorações, então não tô muito... não vou ficar focando muito nisso. Meus amores, bom dia. Ontem eu sumi aqui do vlog, mas eu fui no shopping gravar o conteúdo da Óticas Carol, que foi super legal. Fiquei batendo um papo lá com o Richard, que cuida do marketing, que ele é meu amigo há muito tempo. Aí depois eu encontrei a minha tia, o Daniel foi lá, meus irmãos foram lá, minha cunhada. A gente comeu no shopping mesmo, na praça de alimentação, alguma coisa. Ficamos batendo papo até tarde, ficamos conversando. Aí eu voltei pra casa, quero mostrar pra vocês que eu comprei umas coisinhas no shopping, recebi alguns presentes também super legais. E vou compartilhar aqui com vocês. E aí ontem eu acabei não filmando pra vocês. Aí eu até pensei, tipo, ignorar aquele vlog e iniciar um hoje. Mas eu falei, vou juntar até com amanhã, porque amanhã nós vamos pra Campos do Jordão. Então eu quero mostrar pra vocês um pouco do nosso dia em Campos do Jordão. Hoje também eu vou sair pra comemorar com meus amigos. Já quero experimentar meu look. Vou mostrar pra vocês as comprinhas da Zara. Então vai ser um vlog longo, sabe? Vai ter muito conteúdo pra vocês também. Então eu sei que vocês vão curtir. Já vou mostrar pra vocês as comprinhas, a gente só tem que ligar no banco pra resolver um negócio. E aí depois a gente começa mostrando as comprinhas, a gente tem muita coisa legal. Olha, deixa eu mostrar pra vocês os dois presentes que eu ganhei. Primeiro foi essa orquídea da Clau, minha esteticista, que eu sempre mostro aqui pra vocês. Que eu já vou na Clau, gente, desde 2019, faz o quê? Uns 4 anos. Eu sou apaixonada pelo trabalho da Clau, ela é maravilhosa. Ela me deu essa orquídea linda, nas cores da clínica, né, que é roxinha, com o Ferreiro Rocher. Meu pai já pegou dois bombonzinhos aqui de Ferreiro Rocher. Mas eu amei, veio assim, ó. Eu não tava esperando, ela mandou com uma cartinha linda. Enfim, amo. E o outro presente que eu recebi foi esse buquê lindo, gente, com girassol, com essas flores lindas, de uma parceira minha que eu sou apaixonada, que é a Eversense, que eu sempre mostro pra vocês. Eu uso todos os dias os acessórios da marca. Eles são perfeitos, assim. Eu trabalho com a Eversense desde junho do ano passado. E é uma marca, assim, que tá no meu coração. E aí eu coloquei nesse vaso com água. Eu amei. Foram esses dois presentes que eu ganhei ontem, eu fiquei super feliz. Agora eu vou mostrar pra vocês que eu comprei lá no shopping. Na verdade, eu só comprei essas duas coisinhas da Natura, que eu tava querendo há muito tempo. E aí a gente foi dar uma olhadinha lá na Natura pra ver um presente pra minha mãe. E aí eu passei pra experimentar, né?
E eu comprei, então, um óleo corporal de banho, bem gostoso, de açaí, que eu achei, assim, um cheiro maravilhoso. Fica uma textura bem levinha na pele. Tô gostando muito de usar óleo de banho, só que eu tenho um da Nivea, que eu não sinto que ele hidrata muito, sabe? Eu gosto muito de passar ele no banho, mas eu não sinto que ele deixa minha pele mais hidratada ou mais cheirosa. Então, eu queria um outro. Aí, eu vi esse da Natura, acho que ele foi uns R$89. E aí, eu peguei esse Body Splash da Natura, porque eu achei o cheiro maravilhoso da linha de algodão. Da linha Todo Dia. Da Lia Todo Dia. A fragrância de algodão. E, gente, que cheiro maravilhoso. É cheiro de banho, gente. Ai, sabe, gente, plena, cheirosa naturalmente. Eu amei, adorei. Aí eu também não resisti, trouxe pra casa. Acho que ele também foi uns R$80, mais ou menos. Meus amores, agora eu vou mostrar pra vocês minhas comprinhas que eu fiz na Zara. Deu uma pirada lá no site. Mas eu adoro comprar na Zara. E aí vira e mexe, eu compro umas coisas lá. E aí dessa vez o... meu aniversário, tava afim de gastar. E aí comprei várias coisas, vou mostrar pra vocês. Primeiro, eu peguei esse jeans que eu vi a Sofia Rich usando. E aí uma amiga minha falou, é da Amai. Inclusive, ela assiste meus vídeos. Ela falou, amiga, é da Zara. E ela me mandou o link. E aí eu falei, ah, eu vou comprar. Aí depois ela tinha esgotado, mas aí voltou pro site. Eu acabei pegando ela. Peguei o tamanho 38, eu já usei ela ontem, gente, ela ficou perfeita pra mim no corpo, ficou levemente larga na cintura, mas eu gosto, mas assim, no quadril deu certo. Eu sou baixinha, né, então eu só, acho que eu vou cortar um pouquinho mais dela pra aparecer um pouquinho mais do assim da minha canela, que eu prefiro, mas ela tem uma lavagem linda, aquela calça tipo básica, sabe, mas bonita, que veste bem no corpo, e aí eu tava louca por uma assim, porque... eu fiz uma limpa esses dias no meu guarda-roupa e eu tirei muito jeans. Então, tava querendo uns novos, assim, porque eu tenho muita wide leg, calças mais compridas. E eu queria, tipo, mais reta, mais curtinha, assim, e que vestisse super bem, que não ficasse apertada e tudo mais. Aí eu peguei um bodyzinho preto, porque tinha uma blusinha minha de tricô da Renner que eu usei tanto. E ela ficou, tipo, péssima. Cheia de bolinha, não ficou bonita. E aí eu, tipo, joguei fora, porque realmente ficou muito feia. E aí eu peguei esse bodyzinho lá na Zara, que tem basicamente o mesmo decote de manga comprida, tipo aquelas peças pra gente colocar por baixo dos casacos de inverno, assim. Só que assim, gente, o body não tem fecho embaixo, tá? Então assim, pra você ir ao banheiro, se você estiver fora de casa, você tem que tirar a roupa inteira. Ou seja, um frio de lascar, né? Mas é aquele bodyzinho assim, o tecido é bem gostoso, aquela malha caneladinha da Zara, que é uma delícia. Eu amo, tô cheirando aqui porque eu já usei, e ela foi mais ou menos uns R$159, e eu amei. Esse body, eu tenho certeza que eu vou usar demais. Aí eu peguei um vestido pra usar hoje no meu aniversário, hoje eu vou num pagode com os meus amigos pra comemorar meu aniversário, e eu quero ir bem arrumada, quero ir bem bonita, eu queria uma roupa diferente, uma roupa nova, e aí eu peguei esse vestido da Zara, lindo, branco. Ele é um sonho, gente, eu ainda não provei, não sei se ele veste bem, mas ele tem um decote assim um pouco mais profundo, ele tem um leve brilho, tipo um leve acetinado assim, mas é um tecido grosso, sabe, achei que ia ser um tecido mole, mas não é. É um tecido mais molezinho, mas é um pouquinho mais grosso, sabe, é tipo de qualidade, eu provei que é de qualidade, os acabamentos são bem bonitos também, achei bem lindo, achei chique, sabe, e eu tava sentindo falta de ter umas peças diferentes assim no meu guarda-roupa, gente, eu tenho muita peça básica, sabe, e eu gosto muito também de comprar peça básica, porque é o que a gente acaba usando no dia a dia, só que às vezes tem um evento, alguma coisa, eu não tenho, sabe, então eu tava sentindo falta, e aí decidi, meu cachorro, gente, não para de latir um minuto, ele tá latindo 10 minutos sem parar, então, desculpe, mas aí eu peguei esse, peguei no tamanho P, e vamos ver se vai ficar bom no meu corpo. Inclusive, eu vou tomar um banho já já e eu vou experimentar meu look que eu vou usar hoje e o look que eu vou usar amanhã em Campos do Jordão. Aí eu peguei essa saia, gente, que não é nada básica, toda com aplicação de cristais. Olha o tanto que brilha essa saia e o tecido dela é um veludo. Então ela é bem a cara do inverno, assim, achei ela bem linda, tem essa fenda. E aí, se o vestido não der certo, eu troco ele depois e uso a saia hoje, mas achei divina. Nossa, achei a coisa mais linda. Essa saia foi R$279. Achei linda também, peguei no tamanho M, porque eu não gosto de ir apertada na coxa. Então, se ficar larga na cintura, é só apertar a cintura. E eu amei, gente. Achei belíssima essa saia. Sério, tem que mandar levar até na lavanderia pra não estragar, que é bem delicada, uma peça bem delicada. Aí, eu peguei esse vestido, gente, que ele tem uma pegada, assim, mais folk, mais boho. E eu gosto muito, porque eu uso muita botinha western, né? E ele é um vestido, assim, que ele já vem com um cinto, que é um cinto bonito. Eu vou tirar aqui pra mostrar pra vocês. É um cinto bem bonito, uma pegada mais country, assim, que eu acho... eu adoro, né, esse estilo de peça, gente.
desse estilo também. Eu adoro peças com botinha. Eu tô usando muito preto também. Vocês podem ver que basicamente eu tirei todas as roupas coloridas do meu guarda-roupa. Olha aqui. Ele já vem com esse cintinho. Não é um cintinho de boa qualidade, mas já vem com cinto. Às vezes pra gente dar um efeito em algum look, é válido, né? Ó, é um cinto prata, assim, eu não tinha, só tinha dourado. Então gostei disso. E aí o vestido, gente, ele é assim, ó. O vestido, ele é assim, gente. Ele tem a manga mais bufantezinha, tem uns drapeados aqui embaixo. As costas, ele fica levemente aberta, de manga comprida, que eu adoro vestido de manga comprida. Inclusive, todos os meus são de manga comprida, praticamente. E aí eu amei, gente. Achei a coisa mais linda. Tem os botõezinhos aqui, todos encapadinhos. Muito fofo. Esse vestido, ele foi, acho que R$359. Achei que compensou, porque já veio com cinto. Mas eu ainda não experimentei, gente. Nem a saia, nem os vestidos. Gente, olha o meu lookito, então, que eu pensei em usar no meu aniversário. É um vestido da Zara, que ele tem um mega decote. Mas o que eu gostei é que você consegue deixar ou abertão, caso você queira, né? Abusar do decote. Ou você consegue deixar fechadinho, que é como eu prefiro, onde eu me sinto mais confortável. Ele tem esse detalhe aqui, assim. Eu só coloquei, né? Mas eu tô pensando em colocar como a minha calça. Não sei se vai funcionar, mas vamos ver. Tô pensando se eu faço um rabo ou não no cabelo. Mas eu achei ele fofo. Hoje tá frio, né? Então é ótimo. Mas vamos tentar fazer o styling que eu tava pensando. Gente, eu tô experimentando tudo que eu comprei na Zara e tudo eu tô detestando. Essa saia, eu achei ela linda, só que ela tá larga pra mim na minha cintura. Então eu sinto que eu tô, tipo, quadrada com ela. Aí coloquei com esse body meu que eu comprei. E eu não gosto, gente, mais de coisa que apareça meu peito. Sério, eu gosto de coisa que disfarce meu peito, sabe? Aí tô com essa meia calça de bolinha, mas provavelmente se eu for usar com essa saia, eu não vou usar a meia calça de bolinha. Mas assim, tá me incomodando, eu não sei que roupa. Comprei um monte de roupa pra usar e eu não quero usar nenhuma que eu comprei. Porque o vestido, eu não sei, eu não me senti bonita. O vestido preto que eu comprei, gente, ficou horrível no corpo. Horrível no corpo. E ficou muito curto, tipo, ficou muito curto. Ficou aqui, assim, ó, o vestido. Se eu desse um abraço em alguém, eu ia pagar calcinha, sabe? Eu achei que não ia chegar, mas chegou algumas coisas pra eu gravar um trabalho da Oscar. Eu e minha mãe. E aí a gente vai gravar agora. É um arrume-se comigo lá, igual eu gravo no Instagram, que me acompanha lá. Vê que eu sempre faço. E aí eu só passei um corretivo, passei um blush e uma máscara. Vou passar batom agora. Porque eu quero gravar arrume-se comigo hoje pro meu aniversário, pra comemorar com os meus amigos. Então eu não quero fazer uma make pra depois tirar ou já me arrumar agora, que eu quero tomar outro banho. Não sei se eu vou lavar o cabelo e tudo mais. Então vou gravar rapidinho. E aí eu só fiz uma make tipo de 5 segundos, gente. Dá oi, mãe. Vou fazer uma makezinha rápida aqui na minha mãe pra gente gravar um conteúdo pra Oscar Rapidex. E ela pediu pra fazer um olho, né, mãe? Sim, fazer um olho, porque eu de olho não sei. Peraí, deixa eu... Vem aqui, peraí. Tem que ter o Hulk, gente, senão... Deixa, gente.